núcleo pedagógico. É o polo de orientação. O núcleo pedagógico é o polo para os formandos. Em memória deste dia 2 de março de 2019, desejo um parabéns do coração para todos os cursistas que graduam hoje. O Rego e Rainha convosco nesta cerimônia. Muito obrigado àqueles que me convidaram. O núcleo pedagógico é o polo de orientação. O núcleo pedagógico é o polo para os formandos. O núcleo pedagógico é o polo de orientação. O núcleo pedagógico é o polo para os formandos. O núcleo pedagógico habilitar o professor, atender às necessidades do sistema nacional de educação. O núcleo pedagógico tem suas vantagens, formar o professor. Abandona sua família. O núcleo pedagógico é o polo de orientação. O núcleo pedagógico é o polo para os formandos. O núcleo pedagógico é o polo de orientação. O núcleo pedagógico é o polo para os formandos. Agora já estão formados pelo núcleo pedagógico. Agora é para usar o material didático. Mando um abraço ao tutor que responde o nome de Lázaro Raimundo. Mais força, muito obrigado. Deu seus conselhos para os formandos. Use todas as ferramentas, ferramentas aprendidas durante o vosso curso. Como planificar as vossas aulas, dosificar os programas. Ensino centrado do aluno. O núcleo pedagógico é o polo de orientação. O núcleo pedagógico é o polo para os formandos. O núcleo pedagógico é o polo de orientação. O núcleo pedagógico é o polo para os formandos. O núcleo pedagógico é o polo para os formandos. O núcleo pedagógico é o polo de orientação. O núcleo pedagógico.